Aí, pessoal, tô aqui na construção onde a Hanna tá ficando, não mudei pra aqui ainda não. Vocês viram o tanto de pelo no chão, ó. Os bolos, né? É, fiz uma bagunça, tinha um papelão ali, rasgou e tudo. Tá bem sujo aqui, mas bastante pelo, olha aí. Ela tá na muda de pelo, tá no cio também. E coincidiu aqui com a muda de pelo. Semana passada eu tirei um bolo dobro disso aqui. Tem uma semana mais ou menos que eu limpei, olha o tanto que já tem. Hoje é terça-feira, eu dei banho nela domingo, levei ela pra casa, dei um banho nela. Soltou bastante pelo também. Quem viu o vídeo e acompanha, viu que sai bastante pelo. E agora tem mais esse tanto aqui, ó. Então ela, o pastor alemão, quando tá trocando pelo, sai muito pelo, é muito pelo. Eu lembrei agora de uma galera, uma vez que eu falei que o pastor alemão não era um cachorro pra apartamento. E o pessoal não gostou não, teve gente que não gostou não, quem tem e cria dentro do apartamento não gostou não. Aí, mas não é, galera, um cachorro gosta de latir, o meu pelo menos gosta de latir muito quando vê alguém, alguma coisa. E 2 vezes por ano vai ser isso aí, ó, essa muda de pelo sem base, tem tal de subpelo, que tem tudo, é muito denso, né, a pelagem. Aí, olha, muito denso. Então durante a muda de pelo fica muito sujo, sai muito pelo. Aí você morando em um apartamento desse jeito, vai ter que ficar escovando cachorro o dia inteiro, né? Aí é bem complicado. Lá em casa, quando ela tava lá em casa, ela tava na muda de pelo, mas vivia me enchendo o saco, porque pereira, varanda, ela entrava dentro de casa e deitava lá na cozinha, onde ela deitava ficava aqui montoeira de pelo. A mulher me enchia o saco, rapaz. Imagina você com uma cachorra presa dentro do apartamento o dia inteiro aí. Você tá doido. Quem tem, eu admiro, porque eu não teria coragem não. Um excelente cachorro, né? Muito amigável, muito amigo e tudo, mas eu não teria coragem se eu morasse em apartamento, não. Mas aí, como se diz, cada um, né? Quem tem essa coragem, eu admiro, porque não é fácil, não. Mas é isso aí, galera. Um videozinho rápido aí, vim cá tratar dela. Aí eu vou soltar ela um pouquinho para dar uma corrida ali fora. E não esquece, não, fortalecer o canal. Deixa aquele like para nós. Valeu.